Salve pessoal, tudo bem? Clito aqui fazendo mais um vídeo e dessa vez eu vou atender ao pedido de um inscrito do canal que me perguntou sobre a questão do Mad Bang, né? É o Mad Bang Paint. E, assim, eu não falo muito dele, eu não uso, não é costumeiro usar o Mad Bang, certo? E ele me fez a seguinte pergunta: se dá para fazer animação com o Mad Bang, certo? Então a resposta é o seguinte: veja, dá para fazer. Dá para fazer, eu vou ensinar vocês como é que faz. Mas eu peço que vocês se inscrevam no canal, deixem um comentário, deixem aquele like e é isso aí, pessoal. Né? Nada é de graça, né? Então vamos lá. Dá para fazer e vou ensinar vocês como é que faz passo a passo para você fazer animação com o Mad Bang, ok? Muito fácil, muito simples, né? Como sempre aqui no canal, eu dou dicas para vocês que realmente funcionam na vida de vocês. Né? Então vamos lá. Você tem que ter o Mad Bang, né? Lógico, o Mad Bang Paint. Você tem que abri-lo, como eu estou aqui. Você vai aqui em New Canvas. New Canvas. Aqui você pode criar qualquer um, aqui você pode editar, né, o template, né, o DPI, papapá, essas coisas. Beleza, isso aqui é normal. Eu vou criar e nós vamos estar dentro da Punk Crop do Mad Bang, certo? Aqui é a minha versão para tablet, mas no celular é a mesma coisa, certo? Então como é que eu faço para fazer uma animação nesse aplicativo? E eu vou ensinar vocês aqui. Lembrando bem que o Mad Bang, ele é muito bom para fazer mangás, né, ele já tem alguns efeitos pré-estabelecidos, pré-determinados, pré-configurados na própria aplicação. Mas hoje nós vamos fazer uma animação, certo? Vou ensinar você a fazer o seu anime, animação, sei lá, o que você quiser aí. Então vamos lá. Primeiro vamos fazer um jogo de camadas, certo? É isso mesmo, pessoal. Todo aplicativo que faz animação, ele aplica um jogo de camadas, certo? E é isso que eu vou fazer para vocês, vou explicar para vocês, e vocês vão fazer do jeito que vocês querem. Só que com uma ferramenta bem melhor, porque o Mad Bang já é para pintura, né? Então você não vai ter muito serrilhado, muita essa coisa não. E a pintura vai sair, ó, showzinho, né? Então eu vou fazer uma aqui, ó. Você vem, clica nessa opção assim da camada e aqui você tem as camadas que aparecem do lado, certo? Eu vou fazer o seguinte, eu vou adicionar as camadas aqui, camada de cores, porque eu vou pintar também. Aqui de novo, eu vou criar uma animação com 5, certo? Você pode criar com tantas que você quiser, certo? Por exemplo, eu vou criar com 5, certo? Então aqui eu vou fazer o quê? Eu vou fazer um olho, né? Fazer um olho piscando, um olho de anime, né, aquele famoso olho lá, piscando, certo? Então você se liga aí, pode ser que demore um pouquinho mais essa aula, mas é bom que você vai vendo, certo? Então vamos lá, eu vou deixar aqui o pixel no preto aqui, deixa eu ver aqui, vamos lá. Então nessa primeira camada eu vou desenhar o meu olho base, certo? Então aqui eu venho, aqui assim, pronto. Ok, então agora vamos para a minha segunda camada. Eu tenho que deixar a minha primeira camada. Deixa eu dar mais uma ajeitadinha aqui, fazer um olho de mulher. Aqui, ó, então, deixa eu fazer aqui. Deixa eu dar uma ajeitadinha aqui, ó. Aqui. Então aqui, ó, pronto. Agora se tornou um olho feminino, ok? Beleza, então aqui nós temos um olho. Deixa eu dar só mais umas incrementadas aqui, ok? Depois eu vou ajeitando, depois a gente vai pintando. Pronto. Aqui nós temos um olho. Então vamos para a nossa segunda imagem. Então aqui é o primeiro olho. Então eu vou aqui na opacity e deixo ela bem aqui, 19, certo? Agora vamos para a minha quarta camada, que é praticamente o mesmo olho. E agora nós vamos desenhar com algumas pequenas alterações, certo? Para que possamos ter o controle. Então eu vou aqui primeiro, peraí, deixa eu ver aqui um negócio. Já que eu vou desenhar um olho, não, é assim mesmo. Vamos lá, camada 4. Aqui eu vou ter que fazer a mesma coisa, né? Vou ir copiar e colar, mas, mesmo os mus. Então aqui eu já vou pegar aqui, ó, ele já vai fechando, certo? Então eu venho aqui e vou fazer assim, ó, porque ele já vem fechando. Peraí, deixa eu botar aqui só, eu fiz algo errado aqui. Volta. Eu vou apagar. Cadê a borracha? Laboratia. Aqui na borracha. Aqui eu vou apagar isso aqui. E vamos para o brush aqui. Cadê isso? Aqui continua a mesma coisa. Aqui é a mesma coisa. Terceira camada, quarta camada. Eu vou deixar também ela um pouquinho mais desvanecida aqui, ó. Beleza? Agora vamos para a nossa segunda camada. Vamos lá. Vem aqui já fechando mesmo aqui, né? Aqui, ó. Já fechando. Aqui assim. E aqui o olho nós vamos só contornar aqui, ó.
e aqui assim. Aqui e aqui. Terceira camada, eu vou dar uma diminuída, vou para a minha segunda camada. Ok? Nessa segunda camada, o olho vai estar já fechando, certo? Aqui. E aqui já está já no sol. Pingueirinho aqui, saindo aqui, ó. Aqui, fazer isso aqui, deixa eu, opa, fiz uma doidice aqui. Exato, e na última camada, deixa eu dar, fui nessa segunda aqui e fazer isso aqui, ó, um golpezinho aqui. E na minha primeira camada, eu vou fechar de vez aqui, ó. Na primeira, essa aqui, vou deixar assim. E o olho fecha de vez. Beleza, então, já temos aqui o nosso olho, certo? Vamos pintar ele? Vamos lá. Então, o que eu vou fazer aqui? Eu vou apagar isso aqui. Restaurar o brush aqui. Isso aqui. Cadê o bardinho? Bardinho, tinta, bardinho. Vai ser um olho azul. Ih, deu não. Volta. Cadê? Aqui. Aqui, opa. Aqui. Caramba. Aí, tá bom nessa cor. Pronto, aqui. Vamos pro segundo, pro quarto. Desaparece o 5. Aumenta a opacidade do quarto. Fechado. Volta o quarto, aparece o terceiro. Aumenta a opacidade do terceiro. Aqui. Ok, apaga. Vai pro segundo. Aumenta a opacidade do segundo. Aqui. Apaga o segundo, vai pro primeiro. E aumenta. Ah, eu posso já errar, não precisa, né? Beleza. Então aqui eu vou fazer. Agora vamos fazer o export, né? Vamos exportar as imagens. Aqui pronto. Agora começa a correria. Vamos lá. Spotify. Agora, meu toque tá meio grudão. PNG, principalmente. No. Só PNG mesmo. Uma. Volta. 4. Export, PNG transparente ou normal. Feito. Volta. Apaga. Aqui, ó. 3. 4. Vem. Ok. PNG. Feito. Oculta. Camada 2. Vem. Exporta, PNG falhas. Ok. Volta. E a nossa última camada. Vem. Exporting. PNG files. Feito isso. Sai do Mad Bang e agora vai para qualquer editor de foto ou de vídeo. Eu vou usar o Power Director, né? Aqui, cadê aqui? Deixa eu ver aqui, acho que está aqui Mad Bang. Aqui, ó, Mad Bang. E agora eu vou adicionar as imagens, ok? Então vou adicionar essa, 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 essa e essa, ok? Feito isso, venho aqui e volto. E aqui nós já temos... Né? Aqui vai ficar meio engraçado, mas espera aí. Cadê aqui a velocidade? Aqui? Vendeu o efeito. Ó, aqui, ó. Ó. Aqui, ó, viu? Aqui você só tem a opção de velocidade aqui no próprio aplicativo, né? Que você vai deixar mais veloz. Né? Aqui, ó. Cadê a duração? Aqui. Aí você bota aqui um segundo, né? Cadê um segundo? Aqui, ó, aplicar todas as fotos, você vem aqui um segundo, né, tá bom. Pronto, aqui, ó, ó. Agora. Ainda é muito tempo, eu tenho que deixar bem, bem lento. Aqui, vou de novo aqui. Duração. Vou deixar aqui, aplicar a todas as fotos, ok? Agora. Mais ou menos assim. Certo? Mas isso é feito, ó. Ó, ó. Ó, que legal. Lógico, aqui é uma vídeo aula, né? Aqui é uma aula, não é um efeito detalhado, mas aqui você já tem uma noção de como fazer a sua animação. Você vai usar um aplicativo de edição, porque o Power Director, ele é um pouco mais voltado à edição de vídeo mesmo, mais basicão, né? Mas aqui, o efeito é esse, né? Você depois configurar com o figurante direitinho aqui para não ficar, a aula não ficar muito demorada. Certo? 9 minutos, caramba. E é isso aí, pessoal. É isso aí, não tem segredo não. Fazer a nossa no Mad Bang é isso aí, ó. Você vai e
vai fazendo tudo direitinho, certamente você vai conseguir um ótimo resultado. Então é isso aí, pessoal. Forte abraço, para não ficar muito longa. E até a próxima e valeu!